salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mais uma vez, nós vamos manifestar no contentamento para o gênero que a Turquia mandando, porque nós temos uma parceria com eles no domínio, ali. Essa é a primeira vez e não esperamos que seja a última vez. E nós agradecemos tudo o país, nós agradecemos o presidente para a última pessoa abaixo. Nós manifestamos o contentamento no nome da União Nacional dos Imames e no nome do nosso presidente, Alhaji Boubacar Diallo. Essa coisa ali é uma, ajuda muito, importante para nós. Talvez você possa olhar uma coisa muito simples, mas para nós é uma grande coisa. E mais uma vez, nós falamos muito obrigado e nós esperamos a continuidade dessa oferta no domínio de parceria que nós temos. E o que é parte do concreto? É dano arroz, é dano açúcar, feijão, óleo, é dano. E na festas de tabaco, é dano carneiros, ou vacas, aliás, é dano vacas, mas que sempre. Qual quantidade que dá vos? Arroz, quanto tonelada, óleo, quanto litro? Bom, arroz é dano 6 toneladas. Tonelada de arroz. 3 toneladas de açúcar, óleo, 200 cartões de óleo, com 600 kg de feijão. Para não dar a gente na capital, para a gente fazer que iftar, o que está falando de iftar? Eles estão falando de iftar, que é do Corta Junior. Thank you.